Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu tô aqui na Marisa para fazer um tour na sessão de liquidação. Já deixa aquele like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo. Thank you.
esse foi o nosso tour de hoje aqui na Marisa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo tour.